Aqui, ó. Tudo novinho, jorramento, tudo novinho. Aqui, menino, dá o zoom aqui pra ver como é que... Mostrar como é que a água faz com o jorramento, ó. Olha isso aqui. Aqui o novo. Tá cheio de buraco. O carro já sai roncando. Aqui teve um gasto bom de jorramento aqui pra poder o carro parar de roncar. Tá bom, aqui, olha isso aqui.